Busca de um time ou... Nada. Vai relaxar. Tô repensando o que fazer na minha vida. Entendi. Alguém vai marcar a garagem? Eu vou. Graças a Deus. O cara dentro já não tem como, não. Os dois estão aqui, eu acho, hein, mano. Vai abrir a mão, hein. Uma bomba foi localizada pelos inimigos. Peguei. É o senhor, pai. Oh. Que entrou em cima lá, não vejo. Vou ver se tem câmera garagem ou, Yana? Eu vejo. Ah, já tô morto. Tem, tô olhando. É o aviso garagem. Beleza. Que recoil é esse, assim, mano? Meu Deus, a terra do Vigil tá ruim, mano. Sério, você achou ruim? Aham. Uhum. Parece da Ash, mano. Não, pior que... Da principal, eu achei boa, mano. Garagem, guys. Fodeu, Ash, vai... Eu tô com medo de boca, deve ser por isso, mano. Mataram os angular do jogo. Ah, pros angular, senão você não mata o cara. Endro name, pô. Aham, tem cara chegando de drone. Drone descendo a principal, guys. Principal tem carro. É, mas tem drone, drone descendo. Nossa, pô, meti o pé do servidor, velho. Tem 3 smoke? Tá falando. Não, tem 2. Marca no servidor da liga aqui, velho. Tem um tirinho na F. Abriu a sua reta aí, viu? Vamos ver o que tá na reta. Vou postar ele pra vocês, mano. Ribana. Vou quase colocar uma porta. Ok, uma. Ele tem HE ainda, velho. E aí? Eu tenho C4. Eu vou colocar outra já. Que isso, acho que o meu. Atrás da bomba. Restam 15 segundos. Que isso, mano? Eu queria muito. Falou, peguei, morreu. Sim. Antes de atirar, ele já falou, nossa, friquinho. 50 curiosidades sobre isso. Você fez, essa porra aí? Fez, isso, né? Isso. Não, que vídeo ruim, mano. Bomba localizada pelos inimigos. O Yoda fala Sasha Grey no bagulho, mano. Gamer pronto pra ele. Sasha Grey. É, o cara perguntou qual que é a sua atriz favorita, o Yoda. Sasha Grey dá um sorrisinho. Muito bosta. Muito troll. Mano, pega um drone pra mim, mano. Que tá, mano. Acho que tá entrando embaixo, hein, guys. Tem o drone de frente, é nosso. Tô lá, hein. Caralho, mano. O FPL vai tomar esse acho, Paulo, mano. Que nem fudendo. Ó, tem cara. Eu tô jogando vários caras, mano. Guys, guys, tem cara dentro do CEO, mano. Aqui, ó, bem no spot. Bem no spot aqui. Dá pra fazer spot baixo nele, guys. Tá ali ainda? Pegou. Deputado. Pegou já. É, foda esse vagabundo do caralho. Acho que C4. Tem o drone aqui, Paulo, na Ouro, seu, Paulo. Tem cara que era boy, eu acho, Polo. Ah, Polo mata todo mundo, cara. Ó, entrou verde. É, aí, Ana, vai abrir você, Polo, abrir você. Caralho! Morreu. Mano! Oh, que isso? Fumadaço. Se liga, Polo. Aposta quanto que isso vai dar certo, ó. Guys, tem um cara topo da ouro comigo. Ah, a Sofia. Ah, meu Deus! Ela não sabe fazer isso. Eu sei, ela tá corredor PC ali, velho. Ela tá ouro em cima, tem um corredor Lan House, entrou mesão. Ela tá descendo escada ouro. E um entrou mesão. Ah, agora me ouviu, mano. Tá na ouro ainda, Mitri. E um entrando no saguão, só pra ver. Nossa, esse pix ainda, mano. Não, em cima. Tá. Descendo ouro, cronando. Filha da puta. Tá querendo, viu? Pulou pipi 1. Entrou pipi, Ai, cara, ele viu, mano. Na porta também, tá vindo. Meu Deus. É isso, o outro não abre. Aliados neutralizados. Ah, mano, que isso? O Sniper mirou no chão da recepção, velho. Tava deitadão lá, mano. É, pra mim ele nem abriu.
A gente sempre ganhava dos gringos nesse. Bora, rato, bora, rato. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Repondo carregadores! Tem um Jäger aqui. Vou com o clone, hein? Vou com o clone, hein? Jäger tá. Tá peitando, tá naquele mini pixelzinho. Tem um escada servidor. Ele vai te smocar, viu? Virou o drone. Aqui, Matrix. Aqui atrás. Virada aqui, não. Direita, direita, direita. Abriu, atrás da mesa. Abrindo, abrindo, abrindo. Coisa, tá atrás aqui do bagulho. Ai, que moleque. Vou usar o drone aí. Smoke abrindo, smoke abrindo, smoke abrindo. Nossa, fodeu, fodeu. Corre, corre, corre. Tem muito Jäger. Vou usar outro drone. O Jäger, relaxa. O Jäger morreu, o Jäger morreu. Tá reforçado aqui. Olha esse cara. Cada servidor eu pus um drone. Não. Caído ainda. Mano, que isso? Não, mano, o cara abriu quando eu tirei a mira atrás da bomba. Tá servidor aí do cara? Tem uma escada, velho. Vou dar escada. Na escada. Vou escada, cantinho, cantinho. Ah, peguei, escada. Peguei. Boa. Nossa, dá muito pra ressar aqui, vai ser bom. Tá anda deitado na esquerda. C4, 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 C4. Errou. Na esquerda? Tava ali nos monitor, tá ligado? Ah, vou entrar, vou entrar. Deixa eu ver. Vou usar o famoso clone. Atrás da bomba, aqui, atrás da bomba, um. Esse na esquerda. Fazer granada, fazer granada. Um vermelho. Puxa no vermelho atrás da bomba. Atrás da bomba vai matar. Matou. Atrás, atrás da bomba, vermelho pra direita. Vermelho. Cara, mano, dá a volta um, dá a volta um. Tá os dois do bomba, tá os dois do bomba. Dá a volta um, dá a volta um. Pode subir lá, cara. Vou lá. Pode ficar parado aí, Ana, pode ficar parado aí. Será que os caras reforçaram o sapão aqui? Pode um pouquinho mais. Quer plantar atrás daqui de mim? Eu te dou. Ah, não, não, sei não. Se os caras reforçaram. Olha, fica assim, Ana, fica assim por enquanto, assim por enquanto. Ah, mano. Nossa, nossa, cara, será? Vai pra garagem? Tem pulse, tem, mas eu te falo pra sair. Pra garagem, vai pra garagem, cara. Beleza, beleza, beleza. Tem que travar um pouquinho mais então, Ana, pra direitinha. Um pouco pra direitinha só. Ele tá aqui, aí. Ele vai querer fazer C4, só que sai, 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 sai. Nossa, ali, vou ver. Ah, os dois lá, os dois comendo, os dois comendo. Avançando dois, avançando. Matou, matou. O Yana tá fudido. Tá na frente dele? Não, ele tá. Cada server. Não dá pra pegar, tem que tirar o shield. Não dá, tem que tirar o shield. Vem, vem, só plantar. Eita, o personagem filha da. Ele tá vindo, ele tá vindo. Planta atrás da bomba, planta atrás da bomba aí. Ou passa pro outro bombe. Aqui é tryhard. Nossa, cara, esse ganhou demais, mano. Vocês acharam uma bomba. Olha só, porra. Esse é muito rápido essas coisas, mano. Na moral, véi. Pior que ele viu. Cara, você. Algum bug aí todo mundo conhece. Ah, eu conheço o bug bem roubado. Também. Uma bomba deve. Mano, bug novo eu não conheço, velho. Eu conhecia uns broken, mas hoje em dia. Alemão, não nasce lá não, você vai ter que descer esse cara aqui. Lucas Cianavas, muito obrigado pelo Primezão, meu mano. Seja bem-vindo aí, meu querido. Muito obrigado aí pelo apoio. O desativador está seguro agora. É, o Jäger, um na escada do servidor e o Jäger lá atrás, lá. Aqui morreu, aqui morreu. Não, calma aí. Vem comigo pela escada. Vou precisar de ajuda aqui só. Vou saber onde está a escada. Vai com o Flores, eu falo pelas costas deles, hein. Mano, deixa eu ver se quer, mano. Vamos fazer aqui, eu pus aqui em cima. Morri. Ah. Calma aí, eu vou cair com o drone. Opa, avançado aqui. Calma aí. Smocar, não smocou, avançado tá difícil. Pus o carrinho aí. Relaxa. Oh, alguém tá olhando o rotate? Peguei vigil, rotate. Faz dentro aqui alguém, guys. Eu faço. Agora vem chifitando igual. Quer STA, guys? Smocou, avançou. Quebra o spawn? Quebra o spawn, guys. Pegou. Vou quebrar o sapo, tá? Ah, vamos na smoke. Vai. Pode tirar o shield, quando matar, tá perfeito esse cara aí. Mano. É isso, caralho. Eu na moto. Foram bem igual aqui, mano. Caralho, esse dos dois, mano. Tô cara de camufla nesse vermelhinho. Inserção.
Mano, o drone do Yano tá fazendo muito barulho. Pô, eu tava na área aberta. Você encontrou uma bomba, vá até lá e desative-a. Enga a janela da área aberta com aquele drone ali, ô. Ele tá picando, ele tá na área aberta, maluco. Com certeza, ele quebrou a janela pra picar. Ele correu, ó. Quebra a porta aqui, sabe? Vou quebrar, quebrar. Tá um cara marotado aí, né, pai? Tá muito. Vou dar o Oscar, relaxa. Ô, meu, peguei. Tem nada, tem nada. Matou em cima esse cara? Olha a direita aqui, tá de cima. Cai, eu vou dar na secretária aqui, só pra não ter cara marotado aqui, velho. Elevador? Mano. Não tem ninguém aqui em cima, velho, avançado, velho. Marca o texto do rapel aí, alguém, guys. Tô aqui. Ó, em cima, em cima. Nossa, olha o que vai assustar, vou te matar uma vez, dura. Atrás do bomba aqui, velho. Nossa, só foi, gente. Atrás do elevador. Eu vou ralar, eu vou ralar, eu vou ralar.